3, 2, 1. Oi, cheirosas! Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo. E no vídeo de hoje, se prepara, garota, se prepara, garoto. Porque se tu gosta de um drama daqueles pra pegar panela de brigadeiro, sentar na frente da TV e chorar como se não houvesse amanhã, esse vídeo foi feito pra você. E se você não gosta, garanto que as indicações que eu vou te dar aqui hoje, você vai gostar. Então, quer conferir quais são os meus dramas favoritos da vida? Já deixa seu gostei nesse vídeo, se inscreve no canal e bora conferir! Se vocês não sabem, drama é o meu estilo de filme favorito. Eu amo aquele filme pra chorar mesmo. E por isso, hoje eu vou indicar pra vocês 5 filmes favoritos de drama. E se você é inscrito aqui no canal, eu preparei um conteúdo exclusivo pra você, que vai estar o primeiro link aqui da descrição do vídeo. Então, se você não é inscrito e quer saber qual é esse conteúdo exclusivo, se inscreve e clica no primeiro link da descrição pra você saber qual que é, beleza? Então, chega de blá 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 e vamos ao vídeo. Bom, gente, o primeiro filme de drama que eu amo, que é assim... Ai, eu choro todas as vezes que eu assisto, é Marley e Eu. Se você já assistiu, você já sabe o que acontece na história. Mas, resumidamente, é um casal, uma família, que adota um cachorro. É, um cachorro até da promoção, como a atriz mesmo fala, que é a Jennifer Aniston, se eu não me engano. E esse cachorro cresce com a família, né? E quando eles adotam, eles ainda não têm filha, eles vão tendo filhos, mudam de casa e vão seguindo a vida com o cachorro. E aí, gente, só lágrimas, nada mais. Toda vez que eu assisto esse filme eu choro, é muito lindo, muito emocionante. Ainda mais se você gosta de cachorrinhos, de animaizinhos como eu, você sabe do que eu tô falando. Então é um filme maravilhoso que vale muito a pena você assistir. Os filmes que eu estou indicando eu não sei se necessariamente tem na Netflix, mas se tiver eu vou deixar em destaque lá no meu Instagram, lá no feed. Então já me segue lá nas redes sociais, porque os filmes que tiverem na Netflix eu vou deixar lá pra vocês saberem, beleza? O segundo filme é Uma Prova de Amor, que é com a Cameron Diaz. É um filme, gente, sensacional. Todos os filmes aqui são filmes favoritos e que eu realmente choro sempre que eu assisto. É um filme onde a Cameron Diaz tem duas filhas, só que a primeira filha dela tem leucemia e ela tem a outra filha, a filha mais nova, meio que pra ajudar no tratamento da mais velha com leucemia, e pra fazer toda essa parte de cura da filha mais velha. E aí, no decorrer da história, as irmãs vão tendo conflitos, conflitos com os pais. E assim, é uma história sensacional, é linda. Olha, é um drama daqueles, gente, que chega a arrepiar. Esse é o meu filme favorito da vida, é uma lição de vida, e vale muito a pena você assistir. O terceiro filme, acredito que é aquele clichê, que é A Culpa das Estrelas. Também é um filme onde os personagens principais possuem algumas doenças e, assim, eles se relacionam, né? Eles começam a ter um relacionamento de casal e o sonho dela, da menina, é viajar pra Amsterdã pra conhecer o autor do livro favorito dela. E aí ela viaja, ela conhece esse autor, ela se decepciona com algumas coisas no decorrer da história e, assim, gente, é aquele filme que você espera uma coisa e acontece outra, é simplesmente isso. E se você ainda não assistiu, vale a pena assistir, vale a pena você colocar na sua listinha, e aí quem sabe você aproveitar aí um dia que você estiver assim, comendo aquele brigadeiro de panela, pra você assistir esse filme que você vai gostar. Se você já tá gostando das indicações que eu tô dando, então para tudo, se inscreve no canal e não esquece, se você for inscrito, aqui no primeiro link do box de informações, tem um conteúdo exclusivo indicando mais 2 filmes pra vocês. Mas só quem for inscrito no canal consegue ter acesso a esse link. Então já se inscreve e clica no link pra você saber do que eu tô falando, beleza? O próximo filme que eu tenho pra indicar pra vocês é um filme que é recente na Netflix, que é Perfeita Pra Você. Esse filme eu já assisti 2 vezes pra vocês verem como eu já amei. Eu sou do drama mesmo, é a drama queen. E o filme se baseia também numa protagonista que ela também tem uma doença, tem um câncer, e ela vai fazendo um tratamento, mas ela é noiva
do melhor amigo dela e no filme, no decorrer do filme, ela tenta arrumar alguém pra meio que ficar no lugar dela, sabe? Ao tempo todo ela tenta arrumar uma mulher perfeita pra ficar com o noivo dela depois que ela morrer. E a história é linda, a história é sensacional. O final, só lágrimas, não sei dizer, só sentir. O próximo filme, gente, que eu indico pra vocês assistirem, que é um filme assim, que eu, olha, meu coração parecia que ia saltar pela boca de tão tenso que é, de tão forte que é esse filme. Eu sonhei com ele a noite inteira no dia que eu assisti. É O Quarto de Jack. Esse tem na Netflix, o perfeito é pra você também. Os outros eu vou confirmar e, como eu falei, deixo lá no Instagram. Mas O Quarto de Jack é simplesmente um filme sensacional que conta a história de uma garota que ela foi sequestrada e presa num quarto pequeno onde tinha tudo para ela sobreviver. E ela era abusada, né, estuprada pelo sequestrador, e aí ela teve um filho, e quando o filho dela, que é o Jack, completa 5 anos, ela começa a armar um plano de fuga para sair daquele quarto e para salvar principalmente a vida do filho dela e não a vida dela. E assim, gente, é um filme incrível. É uma história linda, não é baseada em fatos reais, pelo menos não conta isso no filme. E assim, é um filme que eu me arrependo do começo ao fim. Olha, assistam, assistam que vocês não vão se arrepender, eu tenho certeza que vocês vão adorar, assim como eu achei sensacional e já é um, assim, um filme favorito da vida. Então é isso, meus amores. Se vocês gostaram desse vídeo, não esquece de clicar muito em gostei, se inscrever aqui no canal e me conta, vocês já assistiram algum desses filmes? Se sim, deixa aqui embaixo nos comentários. Se não, conta pra mim também. E não esquece de me indicar mais filmes de drama e nessa pegada que eu gosto muito de assistir, tá bom? Agora você já pode ir lá pra cozinha, preparar seu brigadeiro de panela, sua pipoquinha, sentar no sofá e se jogar, que eu tenho certeza que você vai gostar desses conteúdos, tá bom? Um big beijo, fiquem com Deus. Muito obrigada por assistir o vídeo e até o próximo. Tchau!